igual você fala, minha sogra, né? Eu sou casado, tenho filho, filho. Você não fala assim? Dois. Aê! Ou não? Até o primeiro tempo, você fala. Né? Você foi lá com quem? Ah, foi eu, meu filho, minha filha. E quem? Eu não, como é que eu vou falar? Não tem problema. Cara, o bigode tá na cara. É um.